Eu vou contar uma história pra vocês. Era uma vez. É difícil precisar o exato momento em que uma história começa. Aquela hora em que pessoas deixam de ser pessoas e viram heróis, vilões e donzelas. Ou aquele instante súbito, repentino, em que um fato deixa de ser simplesmente um fato e se transforma numa história. Mas pretendo partir de bem antes do início de tudo, para que nada nos escape. Então, vamos lá. Essa é a história de duas mulheres. Poderia começar por Ana. Ou por Laura. Mas vou começar por Ana. Ana e seus livros. Ana e seu mundo. Eu sempre soube que Ana era uma pessoa diferente das outras que conhecia. Imagina alguém se transtornar à simples visão de uma tela de Rembrandt. Ou ouvindo em êxtase a nona de Beethoven. Era tudo que Ana respirava. O ar da palavra arte. O ar da graça. A graça da Madonna de Da Vinci, do sorriso da Mona Lisa, do beijo de Rodin. Eu sei que muita gente adora arte, mas Ana tinha seu mundo próprio. E a vida comum, ah, essa não lhe bastava. Mas vamos falar um pouco de Laura. Sim, eu não quis atender o telefone. Não, eu não vou sair com vocês. Sim, vocês são os melhores amigos do mundo. Não, eu não vou fazer nenhuma bobagem. Sim, eu tomei o Rivotril, mas foram só 5 gotas. Não, eu não tô melhor. Sim, ele levou as coisas dele, inclusive Bidur. Não, eu não tô sentindo falta de cachorro nenhum. E sim, eu vou passar o meu aniversário sozinha, sim. Ser ninguém, ser o pó. Ser só uma estrela azul pra me arder como um sol e queimar meu corpo nu. Agora fala que vocês não estão chateados comigo porque eu tô acabada e com remorso e eu queria ficar só acabada. Agora presta atenção. Amo vocês. Hoje é aniversário de Laura. Seu casamento acabou, o marido foi embora e ela está só. No fundo de uma gaveta na escrivaninha do escritório de casa, Laura guarda em segredo um caderno de versos. Versos que ela escreve para ninguém ler. Escreve porque está triste, escreve por alegria, o dia de hoje, a vida, Deus... Escreve. Laura? Sim, sou eu. Meu nome é Ana Pomplona. E eu sou amiga da Luísa. Você que é a Ana?
A Luísa falou muito de você. Então você deve saber que eu não moro no Brasil. Sei. Pois é, Laura, eu tô voltando amanhã pra Inglaterra. Às 7 da manhã. E eu precisava te encontrar hoje, de qualquer maneira. Me encontrar? É que eu tava agora, sabe, conversando com seus amigos. E durante 3 horas, eles só falaram de você. Quanto você é sensível, inteligente... E o quanto eu quero ficar sozinha. Desculpa. Olha, eu não quero ser indelicada com você. Eu entendo. Manda um beijo pra Luísa, pro Renato, pra todo mundo. Desculpa. Vê se você conhece esse poema. E se acaso não creia em minha partida, comece a contar os dias de sempre da minha ausência. Isso é meu. É tudo que eu queria ter escrito. Como que você conhece esse poema se eu nunca mostrei isso pra ninguém? Eu posso entrar? Foi a Luísa que te mostrou? Olá. Você acha mesmo que eu fui de ir embora sem conhecer a pessoa que escreveu isso? Ó. Se você me olhar pela última vez, só verá meu sorriso com um jeito de adeus. Delicado e quieto no centro da sala. Olha só. Isso é lindo, Laura. Lindo. Isso é outra fase da minha vida. Não tem nada a ver comigo agora. Tem a ver comigo. Você escreveu uma coisa que eu queria dizer. E que a Luísa não podia ter te mostrado. Olha só. Se hoje não fosse hoje, se eu não tivesse da maneira que eu tô agora, eu juro, eu ia adorar conversar com você sobre poesia. Mas eu não tô bem. Então, me desculpe. Eu já ia me esquecer, pai. Só pra você. Obrigada. Dizem que nós carregamos flores dentro da alma. E que essas flores foram plantadas por nossos antepassados mais remotos, num jardim de pedras. Depois, Laura, eles colhiam essas flores em noites de lua, ferviam num chá e tomavam. Eles acreditavam que o humor, a paixão, o sorriso, a forma da gente ver a vida, são um espelho desse jardim que se traz na alma. A minha alma hoje, Ana, parece um jardim de cactos. Os cactos são muito fortes. E a minha intuição feminina aposta num jardim de aço cedo. Por quê? Porque ela representa a tristeza pela perda de um grande amor. Tá certo? A sua história das flores é linda. Até hoje ninguém entende como Laura deixou que Ana entrasse em seu apartamento. Mas tem coisas que realmente não se explicam. Talvez um golpe do destino, uma curiosidade mortal e um segundo de hesitação fizeram com que Laura se perdesse num rodamuinho de sentimentos confusos, provocados pela presença de uma estranha que declamava com intimidade seus versos. A Luísa falou que você era assim. Assim como? Assim. Louca por arte. Cidadã do mundo. Dizem que difícil não é falar a verdade, e sim falar a verdade inteira. Pois foi assim o início da conversa. E meia hora depois, a conversa ainda não tinha saído do início. Ah, então você é casada. Sou. O nome dele é Bernard. O que ele faz? Ele é embaixador do Brasil na Inglaterra. Que chique. O que você veio fazer aqui no Brasil? Visitar meus amigos. Nossa. Como é que eu nunca te encontrei? E
E tá aqui há muito tempo? Eu mudei há 3 anos quando meu marido... ex-marido se mudou pra cá. Não imaginava tua casa assim. Na verdade é da minha mãe. Ela foi pra São Paulo e aí eu acabei ficando com a casa. E seu pai? Sumiu. Eu era muito pequena. Nossa. Nunca quis procurar. Mas você nunca teve notícia? Olha, eu soube que ele estava morando no interior. Dói? Doeu. De repente, o vento da noite, num sopro, penetrou pela janela da casa. E o diálogo, até então entrecortado por longas pausas de desconforto, aos poucos foi ganhando outras cores e novos ares. E quase que imperceptivelmente, sem que combinassem, começaram uma e outra a sorrir das mesmas coisas e a desatar os laços e a desfazer-se dos sapatos. Nem de longe, porque não dá pra imaginar que a posição de Marte vai influenciar no meu temperamento. Marte não! Se você é touro, ascendente touro, quem influencia no seu temperamento é Vênus. Vênus. Aham. Quer dizer então que eu sou regida? Eu sou regida por Vênus. Sim, senhora. Ah, tá. Quer que eu fale sobre você? Pode ser. O taurino se resume numa pessoa calma, obstinada, firme e estável. Assim como o animal que te representa, você possui uma força incrível, capaz de suportar qualquer coisa, até mesmo invasões no seu aniversário. Verdade. Tende pro materialismo. Você não bate comigo, não? Tem certeza? Não. Tem opiniões ponderadas. Ah, peraí. Quem é que não acha que tem opiniões ponderadas? Os arianos. Mas por enquanto eu estou falando dos taurinos. Continua. É difícil fazer com que você se zangue. Mas se eu te cutucar e insistir, você pode ficar muito brava. Você tá brava? Só um pouquinho. Nunca mexa nas coisas de taurino. Isso é verdade. Posso contar um segredo? Não acredito em astrologia. E no final das contas, o artista tem uma vida melhor do que o monge. Mas isso é uma opinião ou é um conselho? Acho que é uma citação. Eu devo ter ouvido em algum lugar. Você não parece alguém que dá conselhos. Posso dar um? Vamos lá? Aceita o desespero e dispensa o analista. Que absurdo. Isso é fuga, coração. Exatamente. Segundo Leonardo da Vinci, cujo livro tá ali na tua mesa, tudo é símbolo de tudo. Sete os dias da semana, 7 as cores do arco-íris e 7 as notas musicais. São 12 meses, 12 semitons e 12 cores intermediárias. São 12 signos e eram 12 apóstolos. Sabe aquele sentimento feliz de encontrar alguém querido que você não vê há muito tempo, quando na verdade você nunca esteve com essa pessoa, nunca viu e nem conhece? São assim as afinidades. Seu tempo e ritmo, a nossa revelia, nos aproximando dos nossos, nos reconhecendo do nada. E num instante, antes que essa pessoa diga, você já sabe o que ela quer. Na adversidade vocês choram juntos
e depois riem e rolam pelo chão feito crianças, brincando, vivendo, só por acharem que a vida vale a pena. Aí, Laura, eu peguei um voo de Londres para a Austrália só para conhecer um artista plástico que estava se lançando. Paul Hacker. Não conheço. Olha, é um homem de muito talento, sabe? Ele pinta umas telas com folhas secas imensas, várias cores, lindo. No dia da vernissagem, espalharam flores pelo chão, sabe? A gente ia andando. Mas isso não importa. O que importa, Laura, é que eu conheci aquele homem, sabe? Um artista genial, ideias. Eu fiquei completamente atraída por ele. Você transou com ele? Aham. E seu marido? É, toda vez que isso acontece, eu conto pro meu marido. Deixa eu te explicar. O meu marido, ele é minha vida, Laura. É meu parceiro, sabe? Entre todas as coisas que existem no mundo, ele é a que eu mais amo, admiro, respeito. Mas você expõe seu marido? Eu jamais ficaria com alguém em público. E nem ele. Ah, ele também trai você? Não. Uau. Não existe traição. É claro que ele tem os casos dele, mas a gente sabe tudo um do outro. Ana, você transa com seu marido? Claro que não. Ah, não. Tá. Então aí é muito pra mim. Peraí, sério. Peraí, não, peraí, sério. Peraí, vou pegar um vinho. A gente não tem desejo um pelo outro. Mas já tiveram? Ah, já. Há muito tempo. E por que vocês não se separam? Porque você tem que ter alguma coisa eterna na vida, né, Laura? E se você for leal a quem você tem amizade, aquela relação tá garantida. Agora, no fogo da paixão, mesmo os dois sendo leais, tudo pode acabar num segundo. Mas a vida é assim, né? Tudo pode acabar num segundo. Olha aqui, eu não tenho uma teoria sobre o mundo, não. É só o jeito que eu quero viver. Eu prefiro chamar isso de falta de coragem de viver a dor de uma separação. Exatamente isso. Você não quer sentir dor nunca? Não quero sentir dor nunca. Entendi. E o que é que você faria se você se apaixonasse perdidamente por alguém? Se eu me apaixonar, eu abandono a paixão e volto pro Bernard. Ah, Ana. Ana, pelo amor de Deus. Eu quero viver uma relação em que as pessoas sejam leais e sejam fiéis sem fazer o menor esforço. Desculpa, mas é muito triste não poder se aprofundar numa relação. É uma questão de escolha. Pra mim, se aprofundar numa relação é não ter segredos com quem se ama. Você tem segredos. Eu? Aham. Nunca teve um sonho erótico com outra pessoa? Já. Contou pro seu marido? Frente a frente, as cegas, é um duelo ou um encontro. Já mostraram suas garras como bons rivais. Frente a frente, as cegas, é um duelo ou um encontro. Empunharam suas taças, cruzaram punhais. As duas numa farra, corre que tá bom. Traz pipoca e sorvete, serve mais um xandão. Porque se é coisa de mulher, tem marca de batom. Travesseiro, chiclete, espaguete, edredom. As duas numa farra, corre que tá bom. Traz pipoca e sorvete, serve mais um xandão. Porque isso é coisa de mulher, tem marca de batom.
alinharam suas taças, cruzaram punhais. Vai, próximo tema. Vou brincar de jogo de psicologia bobo. Fecha o olho. Que é isso? Abre o olho. É um jogo de psicologia bobo. Fecha o olho. Imagina que você tá andando numa estrada, tá? Quando você estiver se vendo nessa estrada, você me fala. Tô vendo. Ok. Essa estrada é de asfalto ou de terra? É de pedra. Tá. Continua andando. Tem um bosque à sua direita, tá vendo o bosque? Vi. Tá. Nesse bosque entra muito sol, pouco sol ou nenhum? Muito sol. Continua andando. Tô andando. Vai chegar num laguinho. Você se joga no lago, bota a mão no lago ou fica olhando? Ah, eu boto a mão pra ver se tá gelado. Tá. Continua andando. Tô andando. Tem um caminho bem estreito, tá vendo o caminho? Tô vendo. Tem uma onça dormindo, atravessada no caminho. Tá vendo a onça? Tô vendo. Tá. Você sobe na árvore e fica lá até a onça acordar e ir embora. Você dá a volta bem longe. Ou você passa devagarinho pela onça pra ela não acordar? Eu passo devagarinho em cima dela pra ela não acordar. Tá, continua andando. Tô andando. Tem um muro impedindo a passagem, tá vendo o muro? Tô vendo. Sobe no muro. Ah, não quero não. Sobe no muro. Tá, subi. Ok. O que tem do outro lado? Uma casinha. Abre o olho. E aí? Você é uma romântica do século XVI que não consegue se adaptar ao seu tempo. Você é otimista mesmo sentindo dor. Não tem medo do sexo, mas também não é tirada. Você, quando tem um problema, enfrenta. E quando alcança um objetivo, se acomoda e fica feliz sentada em cima dele. A estrada é tua relação com o tempo. O lago é tua relação com o sexo. A onça é um problema a ser enfrentado. O bosque iluminado é o otimismo. E a casa é a acomodação. E o jogo é bobo, como eu falei. Eu já era um velho sabedor dos estragos que a fúria da passagem do furacão Ana poderia causar em corações e mentes. Mas aqui entre nós, quem haveria de resistir ao fascínio daquela mulher que gargalhava assim da vida e fazer com que a beleza, o absurdo e o patético juntos soassem de forma tão natural e harmônica quanto os elementos da partitura de uma grande ópera? É óbvio que... Tem 40 minutos que eu não sinto dor alguma, sabia? Sabe que às vezes eu acho que eu queria ser igual a você? Sério. Dá um trabalho, Laura. Eu me sinto profundamente bem numa igreja. Quando eu tô lá de olhos fechados e eu ouço os passos de alguém entrando, ecoando, aquilo me dá uma paz. Aí eu começo a pensar, o que aquela pessoa veio pedir? O que ela veio agradecer? Quais são as dores dela? E é aí que eu tenho a certeza de que eu tô com Deus. É a certeza de estar sendo levada pelas mãos de alguém que jamais vai te abandonar, entende? Você é religiosa? Muito. Mas eu não sigo nenhuma religião específica. É que ali eu me sinto segura. Muito. E é como se tudo fizesse sentido.
Ninguém nos segura, Laura. E nada faz sentido. Uma mora na casa do medo, outra mora na casa da coragem. Às vezes trocam. Eu trabalho numa escola, pertinho daqui. É mesmo? Uhum. Você gosta? Eu amo. Amo. Eu sou psicóloga lá. Apesar de que eu queria mesmo era poder trabalhar com o método Summerhill. Você já ouviu falar? Não, como é que é? Ana, Summerhill foi um colégio incrível. Foi fundado por um educador que ficou famoso nos anos 60 pelas ideias que eram absolutamente revolucionárias aplicadas nas crianças. Em inglês. É mesmo? Sim. Imagina um colégio totalmente democrático. Totalmente. Não tinha prova, não tinha exame. As aulas eram opcionais e as crianças podiam escolher as disciplinas que elas queriam frequentar. Uau! Não. Crianças, professores e funcionários, todo mundo tinha direito a voto. E mais, o voto tinha o mesmo peso para todo mundo. Gente, isso é o futuro. Pois é, mas não deu certo. Cabe a vida inteira. Quantas mãos você deixou passar pelo espaço aberto do seu medo? Quanto amor você deixou de dar? Quantos beijos cabem num segredo? Todo abismo é pra poder voar. Numa noite cabe a vida inteira. Quantos rios cabem no seu mar? Eu tinha medo de barbeiro. Bicho? Não, barbeiro, sabe? Que corta o cabelo de homem. Ah, não acredito. Eu tinha medo do barulho da máquina. Eu tinha medo de escuro. Eu tenho medo de escuro. A primeira paixão da minha vida foi o Beto. Como é que ele é? Ruivo, sardento. E na época eu tinha 7 anos. Que fofo. A minha primeira paixão se chamava Túlio. Eu tinha perguntado pra minha mãe o que é paixão. Aí ela falou, olha, paixão... Você tinha quantos anos? Ah, 7 também. Tá, continua. Aí ela falou, olha, paixão é quando a gente sentia por alguém uma emoção enorme, diferente de tudo. Aí, naquele dia, minha professora, a dona Gema, disse que ia chegar na nossa sala um menino muito doente e que a gente tinha que cuidar dele. Quando o menino chegou, eu senti uma coisa tão grande, só que eu não sabia que era pena. Aí eu cheguei em casa e falei, mãe, eu tô apaixonada pra sempre. Ah. Oi. Olha aqui, Marcos. Você tá pensando que eu tô mal? Eu tô ótima. Mesmo. Muito obrigada pelo seu interesse e pela sua preocupação. Marcos. Marcos, deixa eu falar. Não, deixa eu falar. Peraí. Você foi embora porque você quis. E aí agora você tá sofrendo porque eu tô sofrendo?
Ah, claro. Claro. Você queria passar meu aniversário comigo. Marcos, eu não tava brincando quando eu te falei que eu acredito no amor, não. Você não sabe o que é amor. Não faz nem ideia. Então eu prefiro sim a separação, a passar simplesmente a vida ao lado de uma pessoa descompromissada, entende? Muito obrigada pelo seu telefonema. A pior dor do mundo é ser abandonada. Porque a primeira é quando o cara que te abandonou quer cuidar de você. Você nunca passou por isso, né? Nunca passei, Laura. Nunca vou passar. Tem horas que dói um pouco, tem horas que dói demais, tem horas que dói pra sempre, tem horas que dói em paz. Tem horas que dói um pouco, tem horas que dói demais, tem horas que dói pra sempre, tem horas que dói em paz. Sabe que às vezes eu tenho a impressão de que as coisas bonitas, elas sempre têm um ponto final. Diferente das coisas do cotidiano, dessas que vem com a gente, nos acompanha no dia a dia. Às vezes são boas, às vezes são más. Fato, uma notícia. Fazem parte da vida de todo mundo e essas ficam por aí. Agora as coisas bonitas, essas que a gente não quer que acabe nunca. Sempre tem um ponto final. Parece que de tão delicadas, às vezes, qualquer movimento brusco, um sopro aí, e elas podem se desfazer. Ai, mentiu!
faz mais isso. Ok. Vai, próxima. Se você ficasse encantada por uma mulher, seria fundo? Chuta? Acho que sim. Claro que sim. Mas isso nem é uma situação limite. Tem certeza? Claro. Desde que fosse uma relação pra valer. O próximo termo agora é segredo. Ok. Você começa. Ah, eu começo. Depois de ter falado pra caramba sobre mim. Você falou onde você mora? Suas opiniões? Eu quero um segredo. Eu já transei com muitas mulheres. Eu imaginei. E você? Nunca. Sua vez. Quando chegar a hora, eu te conto. Melhor. Eu te mostro. Ah, não. Lá vem você com a tal da valorização do tempo. Tudo que dura muito é ótimo. Isso é uma bobagem. Ah, é? As baratas estão durando há milhões de anos no planeta, vão durar mais milhões de anos e são uma merda. Ai, Deus. Tá, então você acredita em amor de um dia? Eu acredito em encanto de um dia, em paixão de um dia. Você tá querendo me convencer de alguma coisa? É claro que sim. Olha só, se eu entendi bem, você jamais vai me convencer, porque se eu entendi bem, você jamais mergulharia numa paixão. E se você entendeu bem, eu jamais teria alguma coisa com alguém que não quisesse ou que não pudesse mergulhar de cabeça numa relação profunda. Tô bêbada. Você tá mudando de assunto. Uhum. Esse assunto já acabou. E você concordou? Claro que não, né? Ah, não? Por quê? Porque, Laura, segundo a sua teoria, as coisas só podem começar se forem profundas. Mas nada começa profundo. É, a gente pode não saber o que será profundo. Mas a gente sempre sabe o que seria. Então a gente seria? Não sei. Você gostou do vinho? Adorei. É bom, né? Vamos ficar bêbados. Ai, Deus, mais. Vamos ficar muito bêbados. Por quê? Pode não haver casamento. Pode não haver sexo. Mas vai haver Ana, dança. O casamento do meu melhor amigo é o filme preferido da minha vida inteira. Juro. É o meu filme preferido. Ah, para. Não, eu decorei a cena final, você acredita? Não. Mentira, você acabou de fazer. Peraí, você não tá entendendo. Eu decorei a cena final inteira. Ah, tá. Vamos fazer. Vamos fazer agora. Ó, você é a Julia Roberts, tá? Faz de conta que aqui tem um telefone, os dedinhos tamborilando em cima eu da mesa. Eu vou aqui. Levanta devagarinho, tá? Sim. E então, ela se levanta num movimento estranho, olhando, procurando, cheirando o vento como um animal. E então, de repente, a multidão se abre e aqui está ela, linda, elegante, radiante de carisma. Estranho. Ela está ao telefone. Mas você também está. E ela vem em sua direção com o movimento de um gato selvagem.
apesar de você hesitar em ter qualquer envolvimento. Quem? Você pensa, e daí? A vida continua. Por quê? Pode não haver casamento. Pode não haver sexo. Mas vai haver dança. Sim, sinos na capela. Alguém vai casar. Não sou eu nem ela, mas vamos dançar. Sim, como o pôr do sol, ninguém vai fazer que possa durar. Sim, se não for pra sempre, vai ficar pra sempre que a gente lembrar. Sim, flores na janela, alguém vai passar sem olhar pra ela, mas vai se lembrar. Sim, do cheiro da flor que ficou no vento, que não está mais lá. Sim, se não for pra sempre, vai ficar pra sempre que a gente lembrar. Sim. Sim, o quê? A resposta para sua pergunta. Se a gente seria uma coisa profunda? Sim. A gente seria. É para te beijar agora? Não. É para mudar de assunto. É porque você é ótima, Lisa. Ok, eu quero que você cante. Ah, Luísa. A Luísa falou que você canta pra caramba. Eu canto pros meus amigos, né? Eu nunca cantei em público na minha vida, pelo amor de Deus. Ok, daqui 2 taças de vinho eu canto, pode ser? Vamos sair. Ah, não, quero não. Você precisa de mar. Acredita em mim. Tô grávida. O Marco sabe? Não. Você vai contar pra ele? Eu vou ter esse filho. E se voltasse o que passou? Se não chovesse um temporal? E se não se maltratasse o amor? Se a gente fosse o
e a dor. E se tivesse enfim dado pé, tudo que a gente sonhou. Você tem álbum de fotografia? Hã? Álbum de fotografia de quando você era bebê? Tenho. Vou te mostrar. Tá. E se voltasse o que passou? Se não chovesse um temporal? E se não se maltratasse o amor? E não houvesse final? Desafiada. Entre um velho castelo e uma aldeia, tem uma estrada pra atravessar. Ai, o que é o amor? Toda gente tem que passar. Ai, o que é o amor? Reis e pobres têm que cruzar. O cabelo é lindo. Obrigada. Você é a pessoa mais charmosa que eu já conheci. Charmosa, não sei, né? Mas gulosa. Ah, não queria ficar uma grávida gorda, sabia? Você vai ficar uma grávida linda. Eu não acredito que uma pessoa não saiba que tem talento. Mas acredito. Não quero pensar nisso. Acredito. Acredita que eu tenho pânico da ideia de publicar? Juro. Você devia pegar esses poemas e jogar pela janela pro vento espalhar sua arte pela cidade inteira. Tá louca? Nunca. Por que você abriu pra mim o que você esconde de todo mundo? Ah, não sei. Deu vontade. Talvez por ser uma noite especial, sei lá. Só você e a Luísa sabem desses poemas. Tem certeza? Juro. Nunca tive coragem de mostrar pra ninguém. Você é uma grande artista. Obrigada. Mas e você? Eu? É. Qual é a sua arte? Que arte você faz? Eu sou uma virtuose. Mesmo? Como público. Ah, tem que ter alguém na plateia, né, Laura? Como público? Ah. Existe isso? Existe. Virtuose como público é ótimo. É ele? É. Alô, Marcos? Não importa quem tá falando. E também não tem a menor importância se você me conhece. O que importa, cara, é que toda vez que a Laura sente o mínimo de alívio, você telefona.
E também não importa se você liga por culpa, por solidariedade, porque é aniversário dela, porque tá bêbado. O que importa, cara, é que você não vai ligar mais. Você vai deixar ela se recuperar e vai botar nessa tua cabeça que a vida dela vai ficar bem melhor sem você. Que a tua ausência, cara, vai ser uma bênção. E eu queria te pedir uma gentileza. Me diz só mais duas palavras. Entendi. E tchau! Eu vou te falar só duas coisas. A primeira, você me atropelou. E a segunda, é que eu gostei. Ai, Deus. Ana, eu não sou cantora. Tá. Eu vou ficar com vergonha. Deixa em cima dessa mesa a foto que eu gostava, pra eu pensar que o teu sorriso envelheceu comigo. Deixa eu ter a tua mão mais uma vez na minha, pra que eu fotografe assim meu verdadeiro abrigo. Deixa a luz do quarto acesa, a porta entreaberta, o lençol amarrotado mesmo que vazio. Deixa a toalha na mesa e a comida pronta, só na minha voz não mexeu, mesmo a silêncio. Deixa o coração falar o que eu calei um dia. Deixa a casa sem barulho, achando que ainda é cedo. Deixa o nosso amor morrer sem graça e sem poesia. Deixa tudo como está e, se puder, sem medo. Deixa tudo que lembrar. Eu finjo que esqueço. Deixa e quando não voltar, eu finjo que não importa. Deixa eu ver se me recordo uma frase de efeito, pra dizer te vendo ir fechando atrás a porta. Eu vou ter que ir embora. Como assim, Ana? Eu preciso ir embora. Tô fugindo. Me dá a chave. Eu vou fazer três perguntas, aí eu te dou a chave. Tá? Se você tiver interessado em alguém, você transa sem problema nenhum, certo? Agora, se você tiver apaixonada, você vai embora. E se você tiver apaixonada? Morrendo de tesão e a pessoa se oferecer. Você resiste? Você não quer ir embora.
Você vai ouvir tudo agora. Eu já ouvi tudo. Não, não ouviu. Ouvi. Assim que eu cheguei no Brasil, eu conheci um homem. A princípio, eu achei uma pessoa quase interessante. Até que ele começou a me mostrar os poemas que fazia. Eram coisas lindas. Eu fiquei louca. Eu não conseguia acreditar que existia uma alma capaz de escrever aquilo. A gente começou a sair. Eu não sabia que ele era casado. Um dia, eu vi no computador dele vários desses poemas. Todos assinados. Laura Ferreira Souza. Eu saí de lá correndo. O Marcos roubava os teus poemas. Hoje a Luísa me falou de você. Diz que vocês tinham se separado e que você estava sofrendo por causa desse homem pequeno, mau caráter. Eu fiquei obcecada por te conhecer e pra te contar. O resto da história você já sabe. Tem razão. Você tem que ir embora agora. Eu não sabia que ele era casado. Você é louca? A questão aqui não é essa, Ana. Eu não odeio você porque você é inconsequente que acha que inventou o casamento aberto, não. Eu vou te odiar pro resto da minha vida, Ana. Porque o mínimo que você devia ter feito era ter dito a verdade assim que você passou por aquela porta. Se eu tivesse te contado, você não teria me recebido. Eu precisava conhecer você de qualquer maneira. E pra conseguir o que você queria, você armou isso. Quando eu entrei por aquela porta, o que eu mais queria era tirar de você a tua dor. Ana, presta bastante atenção. Eu tinha o direito de saber a verdade. Antes de deixar você entrar na minha casa. Eu tô sentindo a dor mais inaceitável que eu já senti na vida. Eu hesitei, machuquei a pessoa que eu menos queria ferir no mundo. A pessoa que você menos quer ferir no mundo é o seu marido, Ana. Você não tem a menor chance de ficar com mais raiva de mim do que eu já tô. Eu nunca vou me perdoar por não ter contado tudo assim que eu cheguei. Eu também. Nunca vou te perdoar. Vai. Vai sim. Vai porque eu conheço você. E você é muito melhor do que eu. Eu nunca vou me perdoar porque eu não tenho. E nunca vou ter a tua boa vontade com as pessoas. Mas você vai me perdoar.
E eu só queria saber se vai ser agora ou depois de muito tempo. Eu vou perdoar você. O pior é que eu vou. Cada vez que a Luísa falava de você, o meu fascínio ia aumentando. Entendi. Aí você vem me ver. Como que vai ao museu ver uma coisa interessante? Não diminui a gente, Ana. Que a gente, Ana? Que a gente, Ana? Ana, nós conversamos muito. A noite foi ótima. Eu me apaixonei por você. Você se apaixonou por mim porque eu vi. Ninguém me contou, Ana. Eu vi no seu olho. E foi aí que começou o seu show de covardia, entendeu? Tem que ter muita coragem pra abandonar uma paixão. Coragem? Você tem pânico da dor de se separar do seu marido, Ana? Que relação é essa? Responde. Que relação é essa que impede uma pessoa de viver uma coisa linda? Preço dela, Laura. É o quanto custa. Olha pra mim e diz a verdade. Por que que você veio? O que que você veio fazer aqui? Eu precisava conhecer você. Mas eu conheci e me apaixonei. E como eu falei pra você, quando eu me apaixono, eu vou embora pra respeitar o meu pacto com o meu marido. Você já disse isso. Por favor, vá embora. Tá aqui sua chave. Por gentileza. Por que é que você não vai embora? Além de ser uma fraca que não conseguiu dizer tudo assim que chegou, eu sou uma fraca que não tá conseguindo cumprir o pacto mais sagrado da minha vida. Eu não tô conseguindo, mas eu tenho que ir embora. Só que agora eu tô apaixonada por você. E em vez de eu estar sofrendo por um imbecil, eu tô sofrendo por dois. Você não tinha o direito de fazer isso comigo. Você não tá mais sofrendo. Que merda de vida, né, Ana? Que merda de vida sua. Você é a senhora dos prazeres. Você passa a vida toda atrás das coisas muito boas. Mas se elas forem ótimas, Ana, aí você vai embora. É coragem minha perder as pessoas pelo meu marido. E a coragem sua ser diferente disso. Coragem? Ana, a gente já entendeu que é impossível ficar e que tá impossível de ir embora. E você vai ter que decidir entre esses dois impossíveis. Eu não sei se você entendeu, mas quando eu passei a sua mão em mim, eu abri mão de tudo que eu penso. Eu me expus de alma pra você. Eu me arrisquei. E você, Ana? Vai se arriscar? É difícil dizer quando uma história termina. Aquele instante súbito em que deixamos de ser vilões, heróis e donzelas e somos arremessados de volta contra o chão duro da realidade. Aquele exato momento em que caímos em nós mesmos
vemos quem somos, os cristais se quebram e é o fim. Sim, sinos na capela, alguém vai casar. Não sou eu nem ela, mas vamos dançar. Sim, como o pôr do sol, ninguém vai fazer que possa durar. Sim, se não for pra sempre, vai ficar pra sempre que a gente lembrar. Sim, flores na janela, alguém vai passar sem olhar pra ela, mas vai se lembrar. Sim, do cheiro da flor que ficou no vento, que não está mais lá. Sim, se não for pra sempre, vai ficar pra sempre que a gente lembrar. Thank you.
flor que ficou no vento, que não está mais lá. Sim, se não for pra sempre, vai ficar pra sempre que a gente lembrar.